começamos a um vídeo de novo tentando buscar o pessoal lá. Cheguemos. E bem cheia a tenda, certo? Tem uma galera. Nem falando nada porque, tipo, eu tô tentando buscar os caras, galera. Não precisava, né? Mas, cara, tem uma galera aí andando. Acho que é legal o cara tentar acompanhar.
A outra ainda quer que eu corra, velho. Tá louco. O bagulho já tá corrido. E a pessoa ainda quer que eu corra mais ainda. Tá louco, mano. Chegamos, né? Uhul.